E Júlia Nunes Borges nasceu no ano de 1927. Foi casado com Maria de Lourdes Marinho, dona Tinha. Juntos, os dois tiveram 9 filhos. Dentre eles, o atual prefeito de Pedras de Fogo, Derivaldo Romão dos Santos. Aqui está presente.
vários netos e bisnetos. Aposentou-se como funcionário público da Prefeitura de Itambé, cidade qual já foi vereador. Seu hobby predileto era jogar futebol e pedalar. Era um homem simples e carismático. Faleceu no ano de 2001, deixando saudades eternas aos seus filhos e amigos. E agora eu peço uma salva de palmas para esse homem, José Romão dos Santos. Senhoras e senhores, a banda José Romão vai passar e volta logo em seguida para as apresentações das bandas. Aplaudamos a banda José Romão. Parabeniza a escola João Sul.